Fala aí, meu povo! Seguinte, olha só, BBB 23 tá aí e, obviamente, esse ano vai ter a participação do professor, porque todo ano eles estão colocando o professor. Sabe por que que eles colocam o professor? Que é para ter a certeza de colocar alguém que realmente precisa. Alguém que tá na xepa, alguém que tá na miséria, alguém que tá precisando, alguém que não aguenta mais sua própria realidade, alguém que chora domingo à noite na música do Fantástico, alguém que tá desesperado pra mudar de realidade. Então, quem que eles colocam? Um professor. Tá certo, mas eu acho que eles estão errando no perfil. Eles estão errando. Eles tinham que colocar alguém, porque eles colocaram já o Arthur, que é professor de educação física, que é bom, que tem que colocar um de educação física para garantir o shape, né? Você não vai colocar um de história e querer que garanta o shape, que é o de física. Imagina o de física. O de física é nerd. O de física nem liga pro shape. O professor de física, ele tem que participar mais daquelas competições que é o soletrando, a pergunta do milhão. Mas no Big Brother já não se garante, né? O professor de física geralmente tem o shape do Fiuk ou do Babu, que não é o shape. Aí quem que eles colocam? Colocaram o João, que é de geografia, colocaram a Gessilane. Mas eu acho que eles estão errando no perfil. A ideia é boa, mas tem que melhorar o perfil. Tem que colocar uma professora dos capirotos, da escola pública, daquela sala que tem 32 capirotos, sem contar os capirotos espiritual. Aquela professora que está sequelada, aquela professora que está no consignado, que está com o Celta atrasado, que o Celta está a ponto de dar busca e apreensão, que coloca duas dentro do Celta, passa na blitz o policial que abaixa a cabeça, que ele não é louco de te tirar a satisfação com ela. Aquela que usa leg do avesso. Essa daí vai dar vida. Tem que botar essa sequelada. Você sabe de que eu tô falando na sua escola, que toda escola tem uma professora sequelada. Você sabe de que eu tô falando. Aliás, é mais fácil saber na escola quem não é sequelado, que a maioria é sequelada. Aí você pega essa professora, essa daí, a sequelada, que não tem medo de falar o que pensa, aquela que põe 12 dentro do Celta, aquela que vende rifa, aquela que vende de Milos, aquela que dá aula 3 períodos, aquela que corrige pessoa que nem aluno dela já tá corrigindo, aquela que já manda sentar a pessoa que já tá sentada, aquela que já fica irritada com barulho, aquela que faz xixi pra quem não conhece, ela faz xixi na missa, ela faz xixi no consultório. É essa daí que tem que botar lá dentro. Aquela que bota ordem. Aquela que vai fazer fila. Aquela que na prova vai organizar a prova mais do que os bonecos lá. Ô, gente, é professora da vida já em gincana da escola. Imagina uma prova valendo um air fryer. A professora já briga por causa de TNT. Imagina uma prova valendo um carro zero. Então tem que botar essa daí que tá precisando mesmo, você tá entendendo? Aí o negócio vai te ser diferente. Então 2023 agora, BBB, Boninho, fique de olho. Se eu fosse você, eu ia procurar professor agora na atribuição de sala, ia nas formações pedagógicas, ia na fila do consignado. Aquela que tiver brigando por causa de desorganização, ou seja, chama essa daí. Você tá entendendo? Então agora, BBB 23, estamos na torcida. Uma professora pública, dos capirotos públicos, da criança, dos capirotos da criança. E essa daí que nós estamos na torcida, que ganhe, que pelo menos já ter certeza de que alguém não vai mais precisar usar leg e dirigir Celta. Só da professora ficar 60 dias no BBB longe da escola já é um prêmio. Então, estamos na torcida aqui. Tem que pegar o perfil da sequelada. Marca aí a sequelada da sua escola.